Pessoal, Marcel aqui, fazendo mais um FPV bacana. E hoje, galera, hoje o videozinho vai ser ao vivo. A narração vai ser ao vivo, pessoal. Eu estou aqui do meu lado com o Christian, do canal Nose Drone, né? Vou deixar um cardzinho aqui em cima para vocês verem. E aí, galera? Do meu outro lado aqui tá o Valdir. Aí, galera. E o Edu Castro, cara. O Edu Castro, ele mora aqui na região do Guarapiranga, né? E vamos falar, cara, já comecei a perder esse sinal aqui, cara. Eu perdi sinal bastante, não bastante. Não vai muito longe, não. Sua antena tá errada. É, não vai muito longe. Pode, arruma aí. Ó, pessoal, a gente já começou com a antena. Aí, ó. Perca de sinal total, cara. Total. Tá, eu tô baixado. Mas, total, ó. Eu tô sem sinal, ó. Zero. Ainda? Tô. Não tô enxergando nada, cara. Tá tudo travado. É, ao vivo é isso aí, ó. Acontece essas coisas, não tem jeito. Cara, mas você tá me vendo? Eu tô. Bom, pessoal, cara, eu não consigo fazer o FPV, não. Tudo travado. Volta, volta. Agora... Não vai longe. Estão lá do outro lado do... É, estão. Você tá me vendo? Tô. Você não tá vendo nada? Não, eu tô vendo, só que... Tá cortando? Cortando toda hora, todo momento. Então, agora parou de cortar. É a distância. É que nós estamos muito próximo. Bom, pessoal, parece que eu tô sendo seguido aqui, cara. Será? É. Estou com um pressentimento de que eu tô sendo seguido, velho. O que, que será que tá acontecendo? Vamos ver se passar por aqui, ó. Tô vendo aqui um esgoto aqui, cara. Mas cuidado, meu. Olha, perdendo sinal aqui. Tá no esgoto, velho? Tô. Perdendo sinal, tô. Opa, perdi sinal. Vou levantar. Eu tô lá naquele lugar lá que eu falei que eu ia. Onde você tá? Tô te seguindo. Tá aqui atrás? Tô. Bom, galera, então nós estamos aqui, ó. Tô aqui no restaurante Baião de Dois. E a ideia é fazer um FPVzinho aqui no meio, aqui, ó. Na tempo de epidemia, né? Da pandemia. Vou mostrar pra vocês como é que tá os... Esse aqui é o restaurante Baião de Dois, ó. Muito famoso aí. Aqui é um lugar muito bacana, cara, pra poder vir voar. Ó, vou dar cuidado, tem fio aqui em cima. Tem fio aí, é. É, tô vendo aqui. Você tá me seguindo? Tô. Meu, olha isso. Vamos ver se a gente vê o... Ó, ele tá atrás de mim aqui, deixa eu ver. Dá um tchauzinho aí, Marcelo. Aê! Aí, galera, um FPV. Esse FPV é diferente. Olha só, cara. Um FPV, o cara tá me perseguindo aqui, meu. É o FPV do FPV, pessoal. Não tem outro caminho pra fazer, não? Mano, tem, cara. Então, vamos mandar aqui. Galera, vocês estão acostumados a ver o FPV do Marcel, daquele ângulo. Isso. Agora vocês vão ver por um outro ângulo. Só que eu estou com uma... Hã? Tá, eu tô voltando ali por trás, eu quero voltar por aqui, ó. Você tá entrando no restaurante, cara. Eu quero, vou pra aqui, agora eu já tô saindo já. É rápido. Tomar cuidado, né, pra sair aqui, porque... Sabe como é, né? Ó, perdi sinal de novo. Eu acho que o seu drone tá interferindo, opa. Pode ser. Tá interferindo o meu. É, Marcelo. Já saí. Já saí. Não, não. Eu estou com um pouco de perca de sinal, tudo, mas... Por enquanto, indo. Por enquanto, tá tranquilo, galera. Eu tô te seguindo aqui, velho. Tô vendo você o tempo todo aqui. Ô, Christian, fala aí. Você tá fazendo um negócio novo lá no canal, lá? Qual que é? Cara, eu tô fazendo um esquema de filmar a telinha do meu celular. Como eu faço o FPV com óculos, né? Igual vocês estão vendo aqui, né, pessoal? Então, meu esquema é começar de vez em quando filmar a telinha do celular pra disponibilizar pra vocês. Aí vocês conseguem assistir com óculos o que eu filmei. É como se vocês estivessem voando comigo. Esse aqui é o esquema, Marcelo. Então, a ideia, então, é você disponibilizar um link, né? Onde é gravado duas telas. Isso. A pessoa vai, simplesmente, ela vai colocar... Opa, que é isso? Ó, tem uma escavadeira aí, Marcelo. É, tô vendo, né, meu? É o que eu tô pensando? Eu tô preocupado, cara. Sabe o que acontece? É. Eu tô muito travando demais. Eu acho que nós estamos muito próximos. Pode ser. Um do outro. Agora o seu tá normal? O meu tá normal, cara. Deu uma travadinha lá atrás, só. É, que o meu tá... Daquele jeito. Bom, era o que eu tava pensando. Passar dentro aí, né? É, passar aqui dentro aqui da escavadeira. Aí... Aqui tá normal, vou parar aqui no meio. Ué, e eu não passo? Não, calma, deixa eu ver aqui onde dá. Bem na hora que eu tô passando, o cara para, velho. Cadê? Aí, bem na hora que eu tô passando na escavadeira, o cara para, velho. Ele tá me seguindo, velho. A escavadeira tá aqui, ó. Rapaz, olha só do meu lado, velho. O FPV do FPV, galera. Muito louco, cara. Vambora.
Meu, travando todinho. Agora o meu deu uma pipocadinha também. Você tá vendo o meu? Tô. Porque eu tô travado. Perdi sinal. Total. É, voltou. Tô na passarelinha ali. Eu também tô. E perdi sinal completo também. Aquela hora eu perdi também. Tive que levantar, vocês viram? Galera, nós estamos com uma dificuldade aqui. Estamos muito próximo um do outro, né? O rádio, tanto o rádio quanto o drone, né? Então, eu estou sentindo mais que ele ainda. Então, eu tô tentando fazer um voozinho aqui, mas... passarem aqui. E claro, aí não dá pra arriscar muito, né, galera? Porque perde o sinal aqui, tá muito próximo. Mas eu tô tentando seguir o Marcel aqui, olha. Olha o drone dele aqui na minha frente. Cara, eu tô totalmente travado. Eu tô parando toda hora por causa do... realmente do... do sinal. Do sinal, cara. Olha que bonitinho, olha que legal isso aqui, velho. Um botezinho da Guarda Civil. Tá vendo? Bacana isso aqui. Um botezinho... E o lugar tá sensacional aqui, né? O Valdir tá me endireitando aqui, que eu tô no lugar errado. FPV é isso aí, cara. FPV, de repente, você tá achando que tá pra um lado e tá pro outro. Passar aqui. Numa ilha lá, né? Olha isso. Olha que louco, cara. Olha essa, visão. Cara, e eu tô seguindo o Marcel o tempo todo. Eles estavam acabando lá, né? Aí jogando lá. Vambora. O que é esse monte de terra aí à esquerda, Marcel? Tá virando uma ilha ali, né? Tá virando uma ilha, cara. Lado esquerdo aqui, ó. Os caras. Você tá indo no barquinho ali, cara? É, no barquinho, vamos lá. Você tá me vendo? Tô atrás de você. Tô. Bora. Tô te seguindo. É o FPV do FPV, galera. Olha lá. Eu tô tendo muita, mas muito. A próxima vez que a gente for fazer algo parecido, Christian, temos que fazer um pouco mais separado um do outro. Pode ser. Ó, que bacana, galera. O barquinho aí dessa vez. Não tem de freio não, hein? Você tem que... aí é isso. Esse FPV é inusitado, galera. Aí, ó. Aí. Tô filmando o FPV do Marcel. Galera, quando você veio parar, é porque eu perdi sinal. Tá. Eu tô perdendo sinal a todo momento aqui de vídeo, porque estamos muito próximos um do outro. Tanto o drone quanto o rádio, né, aqui. É. E aí interfere mesmo. Isso a gente já mais ou menos tava imaginando que fosse acontecer, geralmente, né, Marcel? Geralmente nos nossos voos, a gente sempre... faz um voo mais contínuo, né? A gente voa um, depois voa o outro. É, e aí faz um voo mais contínuo. Olha, tem uma boia aqui, ó. Eu tô vendo. Em cima da boia aqui, ó. Você tá em cima da boia? Tô. Vamos pousar na boia? Muito louco, galera. Só que me deu até... parece que tá mexendo, né, cara? É. Que a água tá dando essas ondas. Isso, e aqui eles fizeram um pierzinho aqui, ó. Que louco, cara. Tem gente no pierzinho ali, ó. Agora? Ela tá na sua frente, né? É. Eles fizeram um pierzinho aqui, ó. Tem uma galerinha aqui pescando. Vou atrapalhar o cara aqui com a varinha aqui. É, ó. Cuidado pra você não ser laçado aí, ser pescado. Pescado, né? Olha lá. Carinha ali, tranquilo, pessoalzinho. O cara tá acostumado a ver um drone, né? De repente ele vê dois, um atrás do outro. É, um atrás. Um já é complicado. Um seguindo o outro, né? Vambora lá, outro lá com o caiaquinho aqui, ó. Ó. Um lugarzinho gostoso pra vir voar, pessoal. É verdade, hein? E o tempo, nossa, tá bonito. Pessoal que compra o drone pela primeira vez e não sabe onde um lugar legal pra voar, aqui, ó. Vamos seguir o cara aqui com o caiaque? Eu vou seguir um drone, se sim. Você tá seguindo eu aí? Eu tô. O drone tá seguindo o caiaque. Olha que legal, cara. Olha só que louco. Só que eu tô perdendo o sinal. Daqui a pouco bota na cabeça do cara. Tô perdendo muito o sinal. Olha lá. Ó, o cara já... O cara não gostou, não. Deixa eu sair. Vambora. Pô, agora você tá me filmando. Cadê você? Opa, opa, olha lá ele lá. Agora você tá me filmando. Agora eu tô te filmando, pera aí, deixa eu te filmar. Filma aí. Eu não te acho mais, perdi a... ah, já vi aqui, ó. Aí, galera, tempo todo atrás de mim aqui, viu? Vambora. Vambora. Tá indo aonde, Marcel? Opa! O que foi? Você parou, eu vim pra cima de você. Opa. De novo. É que eu tô parando porque está... eu estou perdendo muito sinal. Ainda bem que eu tava numa outra atitude. Eu parei em cima de você, cara. Então, pessoal, isso aqui nós estamos fazendo um FPV, né? Estou fazendo aqui um FPV e o Christian, ao mesmo tempo, está atrás de mim aqui fazendo... é o FPV do FPV. Isso. Nós sempre quis fazer algo parecido, né? Algo diferente, né, galera? Diferente. Isso aqui é algo que eu acho bacana. Cuidado, você está indo longe, hein, Marcel? É, eu tô. Pode ser que a gente perca sinal. Eu já estou perdendo sinal aqui perto, né? Por causa do... vou passar por aqui. Eu quero ver os barquinhos aqui, ó. Você tá aqui comigo? Você tá aqui? Tô atrás de você. Quantos dias você tem de bateria aí, Marcel? 55% de bateria. Eu tenho 48.
Nossa, a diferença, né? Caramba. É que ele saiu primeiro. É que o dele ficou mais tempo. Ó, aqui tem que tomar cuidado, por causa que aqui tem... Ô Marcelo, tá tudo fechado aí? Tá tudo lacrado? Esses cabos das velas lá. É verdade. Ô, né? Edu, o que é aqui mesmo, esse lugar que a gente tá? Ó, galera, aqui tem cabo de vela. É, esse... Durapiranga, né? Não, onde tem os barquinhos ali? Ah, bora. Ali é estaleiro de barco. É um estaleiro, né? É. Esse primeiro aí é uma escolinha, né? Escolinha de... Ó, sombra do drone. Nossa. Você tá atrás de mim? Tô em cima de você agora. Atrás de você, só que por cima. Isso. Ah, voa uma ave ali, ó. Voa uma ave. Tô vendo aqui, ó. Tô filmando também aqui. Cadê a ave? É que a hora que você passou em cima, no meio das velas ali, eu perdi sinal, aqui, cara. Aqui, ó, galera. Olha que legal. Aí, o Marcelo chegou perto, cara. Não. Tá vendo eu? Vocês estão vendo eu aqui? Tô. Ah, vou. Aê. Eu vou porque viu dois, né? Um ela aguenta. Um ela aguenta. Dois não. Dois já chegou não. Reforço. Chegou o reforço. Dois ela levou, dois brancos. Tá vendo? Eu já tô na volta. Tô, já vi. Tô atrás de você, Marcelo. Aqui eu tava perdendo muito sinal. Tá ainda? Nós começamos. Não, aquela hora eu tava. Vamos ver agora. Eu vou vir aqui por trás. Aqui é a entrada das náuticas, né, galera? Você tá indo atrás das árvores aí, velho. Vai perder sinal aí. Atrás das árvores aqui, galera. Vamos passar pra cá. Vocês estão no modo pairar, né? Tá sim. No modo pairar. Eu vou assim, pessoal, tudo no modo pairar. Tem que planejar, né? Porque você perde sinal, você tá embaixo das árvores, já viu, né? Então aqui, se eu perder sinal aqui, eu vou ficar parado aqui. Até o Christian me pegar. Dá um tranco. Me guinchar. O Christian tá atrás de mim, qualquer coisa ele me guincha, cara. Passar tudo. Vai cair no esgoto aí. Aí. Olha que legal, galera. Que esgoto, só que pra cá, ó, já tô tendo muito. É, melhor. Aí a gente já voou, né? Atrás das árvores, né? Hã? Tá indo pra trás das árvores, né? É. Você tem que virar mais pra sua direita. É verdade. Assim, aqui a gente já voou. É, nós já voamos por aqui. Então eu só vou. Tem um cipó aí, velho, onde você tá? Opa, eu tô baixando aqui, tem. Ia pegar aqui, ó. Quase eu pego. Ó, eu. Tá vendo, galera? Tem um cipózinho bem aqui na frente no vídeo. Eu subi, impressão minha. O meu tava também, cara. Tem alguma coisa aí, o meu tá subindo sozinho. O meu tava descendo. Ah. Cara, você deu uma. Cara, você foi baixo pra caramba, velho. Caipira lá. Aí, galera, vamos aqui, vamos ver o que o pessoal tá fazendo aqui. Cara, aqueles FPV. Realmente. Oh, o pessoal tá fumando baixinho, bagulho aí, você vai chegar perto, velho? Sair pra lá, não, eu vou pra lá. Opa. Você vai apagar o cigarrinho dos caras, pô. Vambora, passar por aqui. Deixa eu sentar aqui agora. Opa, deixa eu sentar. Marcel, estamos indo para 14 minutos de voo. 43% de bateria, você tá quanto? 35, já então tá vambora. Na hora de voltar. Vambora, vambora. Já voamos tudo só aqui, né, pessoal? Só passar por aqui. Ó, vem, me segue aí, eu já te levo já. Tô te seguindo que eu não sei o caminho de volta. Deixa eu ir lá. Vamos lá, galera. Bom, pessoal, ó, esse vídeo aqui vai estar disponível aí no canal, vocês estão vendo. Logo no canal Nose Drone, vocês vão ver o vídeo que ele fez me perseguindo. Olha, vocês vão ver as duas perspectivas, pessoal. O FPV do Marcel, como vocês sempre veem, e o vídeo filmando o FPV do Marcel. Vocês vão ver mesmo. Como que é o esquema dele. Quantos por cento de bateria? 33, 32. 32% de bateria. Vamos filmar nós agora ali, né, velho? Vamos, deixa eu só passar por cá, fazer o torninho. Pô, tá voltando pro esgoto de novo? Não, esgoto não. O negócio é passar pra cá, ó. É isso. Vamos lá. Galera, olha nós aí, ó. Aê! Tempo todo aqui, galera. Cadê o Edu? O Edu tá lá atrás da árvore. Aí. Aê. Valeu, galera. Abraço aí, obrigado. Eu não sei nem por onde eu tô olhando aqui, cara. Obrigado, Edu. Obrigado. Olha pra frente. Obrigado, Valdir, por acompanhar nós aqui. Vambora, vamos pousar, né? Olha o dronezinho do Marcel. Vou filmar ele pousando, hein? É. É só pousar um de frente pro outro. Bora. Você pode pousar aqui, né? Olha, isso aí é um bom teste, né? Bora, fio. Pousamos. Ai.
calma, calma, não saem do vídeo ainda. Se vocês estão curiosos para poder ver o voo do drone que me perseguiu ali entre as árvores, estou deixando aqui algumas imagens, tá? Do Christian, do canal Nose Drone, e ele filmou eu passando ali no meio das árvores, ali na represa do Guarapiranga, ali no restaurante, no meio do restaurante, e é uma outra maneira de vocês assistirem o mesmo voo, mas de uma outra visão. Se vocês estão curiosos, clique aqui agora no link que eu estou deixando, que vocês vão cair direto no vídeo dele, beleza? Abraço, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.